cirúrgica. Dos quatro, incluindo a mulher, apenas dois ficaram presos. Coloca aqui no ar. Ao todo, foram quatro pessoas detidas, três homens e uma mulher. Mas somente Arthur Gomes, de 20 anos, e Pedro Augusto Balduino Medeiros, de 22 anos, foram autuados em flagrante e presos. Segundo a polícia, eles utilizaram máscaras cirúrgicas para esconderem os rostos quando praticaram um arrastão em uma residência na Zona Sul de Natal, no sábado pela manhã. Os suspeitos fugiram utilizando o carro das vítimas. O grupo foi localizado no mesmo dia, no final da tarde, no bairro de Ponta Negra, após uma denúncia via CIOSP. Eles realizaram um assalto às 11h30 da manhã, né, onde levaram a caminhonete. E no início da tarde, lá para as 3 horas, a PM recebeu uma denúncia informando que teriam quatro pessoas em um Fusion prata em atitude suspeita. A PM saiu em diligência, abordando os acusados ali próximo ao arrastapé em Ponta Negra, e ao fazer a abordagem, né, constatou que dentro do veículo havia uma pequena porção de droga que eles iam consumir, maconha, havia um revólver, e no bolso de um dos acusados, que seria o Pedro, foi encontrado a chave de uma caminhonete Toyota, né? Foi questionado a ele, ele terminou confessando que teria recebido a caminhonete em torno de uma... teria recebido a caminhonete como uma dívida. Pedro Augusto Balduino foi autuado por receptação e porte ilegal de armas, porque assumiu a propriedade do revólver calibre 38 que estava com o grupo. Já Arthur Gomes foi autuado por roubo. Todos eles foram reconhecidos, inclusive a mulher, foram reconhecidos por várias vítimas de diversos roubos, sejam de veículos ou arrastões, onde eles tomam o veículo, invadem a casa e levam vários objetos. E assim, só, infelizmente só vão ser presos dois, por estar em estado de flagrante, que seria o Pedro e o Arthur. Na delegacia, Arthur Gomes foi reconhecido por mais 5 vítimas de arrastões a casas e roubos de veículos praticados durante a última semana. O Arthur foi reconhecido por todas as vezes porque ele é quem abordava as vítimas, né? O Arthur. Olha, agora é certo que o casal que foi liberado, não foi pego em flagrante, justamente quando você pega em flagrante, mas foi reconhecido. Então poderia, então, pedir a prisão preventiva ou dizer que seria temporária dos outros. Agora esse de vermelho, Pedro aí, esse cara já tirou até uma foto comigo já, né? Isso aí, ele fez o curso de radialista, né? Fez o curso e eu fui lá no final do curso, estava em palestra com a galera, tirou foto comigo, estava trabalhando no Rio de Janeiro como cinegrafista numa igreja, e aí preferiu andar com quem não presta. Aliás, gente, presta atenção, viu? Quando vocês viram aí algum cara que foi preso, que é assaltante, que é matador, que é ladrão, caba safado, estelionatário, agarrado comigo, eu não conheço não, todo mundo tira foto comigo. Aliás, esse não é o primeiro não, viu? Sem futuro, mas... Pô, posso tirar uma foto? Pode. Aí quando vai preso, tá lá o cara com a foto no celular, com um papinho. Aí você, teu amigo, tá aqui, que é meu amigo? Eita, eu dei o dedo, pode não. Eita, eu dei o dedo, olha aqui. Desculpa, eu vou tirar os dedos, porque eu dei os dedos. Tá aqui, que é meu amigo? Todo mundo tira foto comigo, eu não sei quem é quem, meu irmão. E eu não nego a tirar foto com ninguém, um retrato. Aí o cara lá com a foto comigo, aí eu com papinha, tomando um, olha aqui, olha eu com papinha. É, tá com papinha, mas papinha não sabe quem tu é, não. Então tu... Se ligue aí, gente. Esse de vermelho, bota aí a cara do indivíduo aí, pedi, bota aí como é Dodon, como é Oi Kleber. Esse cara tirou uma foto comigo. Faz um ano, faz não, Marco? Mais de um ano, faz? Faz uns 2 anos. Mas eu não sei quem é esse cidadão. Portanto, não me coloque no enrolo.